Salve, salve! Me chamo Denise Alves, sou produtora de conteúdo no Porquê. Eu sou Mauro, economista do Porquê. E eu sou o Rafael, analista de conteúdo do Porquê. E sejam muito bem-vindos à nova série do canal do Porquê, a Guetonomia. Guetonomia. Hoje vamos falar sobre o quê? Sobre economia. Economia é um assunto, assim, é um palavrão, né? Gigante, que dá complicado, uma, né? Dá uma dor de cabeça, vai dando um negócio assim. Tem muitos palavrões dentro da economia. Sim, porém a gente vive, sente, passa a economia, a gente precisa entender isso para conseguir observar como as nossas escolhas vão nos afetar e vão afetar a sociedade. E é isso que a gente propõe de fazermos juntos. Então, se você, assim como eu, como nós, ainda não entende sobre economia e quer entender, vem com a gente, já se inscreve no canal, ativa o sininho e vem com nós. Guetonomia. E você falou sobre escolhas. Eu acho que a economia, ela, de alguma maneira, ela também é pautada pelas escolhas, né? Porque eu acho que isso reflete no que a gente vai desenrolar no nosso dia a dia, as consequências que tem aquilo que a gente decide, né? Então, basicamente, economia é sobre escolhas. Então, o que a gente vê no noticiário, vê na internet? O PIB cresceu tanto, o dólar disparou. Tudo faz parte da economia, mas o principal objeto da economia são as escolhas. E a gente está tomando decisão o tempo todo, das mais simples até as mais complicadas. Tipo, do busão. Por exemplo, se eu acordo mais cedo e decido ir de ônibus até o meu trabalho, sentado, porque eu acordei mais cedo, peguei a fila no final. Ou se eu acordar atrasado e, tipo, precisar sair correndo em pé no busão, espremido. Ou seja, as escolhas e essa economia nem sempre vai falar sobre dinheiro, sabe? Não. É dinheiro, é conforto, é seu tempo. Isso, Então a gente precisa aprender a administrar isso e a escolher bem para conseguir viver melhor. Do tudo que vocês estão falando, a gente chama restrições. Nós temos restrições na nossa vida. A gente não tem uma quantidade infinita de dinheiro. Então, isso quer dizer que as escolhas, elas tem custos que vão muito além do dinheiro que sai do nosso bolso. Restrições tem a ver com escassez também? Com escassez, então é isso. Então, em economia não tem recursos infinitos. Então, por exemplo, a gente não tem dinheiro infinito no bolso. Sim. Então, se eu quero comprar uma geladeira, por exemplo, eu vou ficar com menos dinheiro, meu orçamento vai ficar menor, então eu vou ter que gastar menos em outras coisas. Essas outras coisas que eu vou ter que gastar menos, esse é o custo da minha escolha de comprar a geladeira. Vai muito além do dinheiro que saiu no meu bolso para comprar a geladeira. E acho que o que o Rafa falou também tem uma questão do tempo, né? Sim, eu acho que deve ter, né? Na verdade, eu estou entendendo toda essa coisa da economia junto com vocês, mas eu acredito que o nosso tempo também é muito escasso. Isso, exato. Vai muito de encontro com esse exemplo do ônibus que eu dei aqui, né? Nosso tempo é escasso por um monte de coisa e, consequentemente, isso também reverbera no nosso financeiro, né? Claro. A administração do nosso tempo, claro. As escolhas que a gente faz daquilo que é prioridade, reverbera no que a gente vai desenrolar. Então, acho que muito além, assim, as pessoas podem pensar, eu te falo de dinheiro, né? Sim. Mas tem gente que é muito rica. Não precisa se preocupar com dinheiro, mas elas têm restrições também. Então, por exemplo, o tempo. Depois que eu tenha muito dinheiro e queira viajar para o exterior 10 vezes no ano, mas eu vou ter tempo para isso? Todo nesse mundo assim não tem pra onde escapar. Tudo isso diz para nós que as escolhas, elas não estão no vácuo, tá? Ela não é qualquer coisa que a gente pode fazer. E as escolhas, elas são dolorosas porque elas envolvem abrir mão de coisas. Isso. Abrir mão de coisas que a gente quer consumir, abrir mão de tempo para fazer outras coisas. Pode crer. Você vai no mercado e na sua lista tá arroz, feijão, aí tem a mistura, aí tem a bolacha e tem os sucrilhos. E aí, só que você só tem dinheiro para comprar o arroz, feijão e a mistura. Então logo escolhemos, por falta do recurso financeiro, Isso. não levar a bolacha e os sucrilhos. Que Isso. seria um conforto, Isso às vezes, é um luxo, né? De repente, Sim. né? O arroz e o feijão são prioridades, né? Isso, mas isso aí diz para nós que quão difícil é escolher, né? Escolha, escassez, economia. Se tudo isso para você ainda é algo muito complexo, se liga porque a gente ainda vai falar muito sobre isso. Tamo junto e a gente se vê na próxima. Abraço.
Escolha bem antes de investir. Analise o risco antes de assumir. Dinheiro, tempo e conforto, mano. Você é do tamanho do seu sonho. Dinheiro, tempo e conforto, mano. Você é do tamanho do seu sonho. Você é do tamanho do seu sonho. Escolha bem antes de investir. Dinheiro, tempo e conforto. Escolha bem. Escolha bem.